Bom, gente, começando então mais essa gravação aqui na casa do seu João e da dona Nelly. Eu já vou então ali, que eu fiquei sabendo através da dona Nelly, que já está ali molhando as plantas, que o seu João já começou na tarefa de matar os frangos dele. Tá ali dona Nelly. Dona Nelly, a senhora sabe que... A senhora é querida, né? Ah, sim. A senhora sabe. Então, ó pessoal, vocês que mandaram um abraço para ela, que são tantas as pessoas que mandam que eu não vou me lembrar. Mas aqui tô eu entregando um abraço que vocês mandaram mais uma vez para dona Nelly. Ah, tá bom. Obrigada. É, a senhora merece. Faz por merecer, né? Ah, a senhora tá agora na a horta, as é, plantas? Agora na planta. E aí, tá ligado já o... O poço artesiano? Tá ligado, já. Eu tô vendo que essa força dessa água aí tá diferente. Não, mas essa é do rio. Do rio? Com essa força toda? Mas tem alguma bombinha puxando? Tem. Ah, então é isso. É, tem alguma bomba lá puxando. É, eu tô vendo mesmo. Vou descer lá no seu João, dona Nelly. É, é. Tá bom? É, a gente vem pra cá. Já é uma grande diferença, a gente sente, só em chegar no lugar desse. E ainda por cima, encontrando uma flor linda como essa. Dá uma olhada aqui, ó. É para vocês, mulheres, que são flores. Aqui está uma flor linda. E aqui, gente, o seu João já está dando o trato aqui nesses... É frango? O que é? Frango. Esses frangos. O que o senhor pretende fazer hoje que eu não estou sabendo? É? O que o senhor pretende fazer com esses frangos hoje? Fazer um cozidão dele gostoso para nós comer, né? Frango com polenta. Deixa eu tirar esse indesejável daqui, porque esses são pessoas não gratas. Mas vai passar depois por um processo aí e vai dar tudo certo. Aqui nós temos um fogão, que o seu João já está fervendo uma água ali. E passando, escaldando, né? Pra tirar as penas, né? É. Pra matar quanto hoje, seu João? Vamos ver, já tô com quatro aqui, tá? Outra coisa, seu João, já vou transmitir o abraço do pessoal, só que eu não vou saber o nome. Eu vou ter que fazer o seguinte, eu tinha, até já comentei isso no canal um dia desse, eu tinha feito uma agenda, só que eu fiz uma agenda no meu computador, colocando o nome das pessoas que me pediram para enviar abraço e um alô e tudo mais. Só que é o seguinte, gente, eu fui infeliz, o meu computador travou. Não travou de uma vez, ficou meio maluco, começou a dar uns bug lá. E eu mandei o meu computador para um rapaz formatar e eu perdi aquela agenda. Então eu vou fazer outra agenda, mas o senhor fique sabendo que mandaram abraço para o senhor e pessoas me cobrando para gravar mais com o senhor, porque gosta muito do senhor, é só... da dona Nelly, assim como também de outras pessoas que a gente tem visitado e tem gravado. É. De qualquer maneira, quem está me ouvindo, quem está no canal, sabe que... Não vou citar o nome agora, mas eu vou citar o nome sim, com carinho. Cara, o que? Você falou de zebra, girafa? É, uma bolsa de... girafa. É, de tecido. Por que não põe o carro aqui, ó? Então, que não é esperto, né, família? Põe o carro aqui, ó. Aí quando ele estiver lá em cima, que ele vem aqui embaixo. Acho que é a Maria que aposenta primeiro lá, né? Na escola. A Maria, né? É. E depois é... Acho que é a Silvaninha. Depois é a Clarice. A Solange também, tá pra aposentar no cargo, né? A Solange é professora? É. E aquela Maria Solange, aquela outra? Um monte lá. Nossa. Não sei se eu acho. De verão, vi ela lá, esqueci de perguntar. Mas e ela? Esqueci de perguntar dela. Tá louco, peguei uma carona com ela, um dia quase morri dentro do carro. Peguei esse gato, eu mesmo, pai. Falei que eu fui a pé. Ah, tinha esse gato e eu ficava aí, ó. Deus aí, ela tá que não aguenta, né? É. Eu não fui mais, porque eu preciso ir lá. Agora eles puseram aquele negócio de dieta para na escola, né? Ah, é?
Termina na, sei, seu João. Termina na escola, minha irmã já tem. Na Serena. Ah, sim. Minha irmã já tem. Agora o dia do horário. Acho que tá bom, né, seu João? Ó. Tá, tá bom. Tá bom. Bem, tá bom assim mesmo. Já ia ver com pena e tudo. Ah, seu João. Comer pena? Então, eu vou esperar a Maria. Eu fui lá ver a creche lá, aquele dia, porque eu fiz essa vinha lá. Ah, não fui lá mais, né? Rosalie estava reclamando que não vou lá mais, tá, Rosalie? Muitas coisas, né? Muita correria. Ela falou que vai nem em casa. Bom, pode ir. Mas não vai vender perfume pra você. Mas que a gente quer vender as coisas pra você. Vai vender perfume e vai comprar as coisas minhas também. Então. Na noite troca. Dona Nélia está alimentando a tilápia. Esse cachorro aqui não comeu, que ela tá jogando lá, é brincadeira. Tem umas tilápias ali, grandes e bonitas, gente, pra você ver. Estavam tudo ali agora esperando pelo alimento. É que o Baruque quer ir lá comer, não é pra ele comer. Ô Baruque, vem pra cá, vem. Baruque, não é pra você comer não, rapaz, vem pra cá, vem. Que coisa, né? O animal é esperto. Ela tá querendo pegar a tilápia, mas tá querendo pegar com rede. Para fazer isso tem que ter paciência. Tem que cevar num canto do lago para conseguir isso. O lago é muito grande, né? Olha o tamanho desse lago. Então não é fácil pegar na rede, hein? Eu acho que pegar na rede não vai ser muito fácil não, né, dona Nelly? É, tem que fazer um esquema ali pra acertar o tanquinho, né? É, porque senão elas são espertas, tá dentro do habitat delas. É. Ô Baruque, você é teimoso, hein, rapaz? Calor, meu Deus. Lava a mão direitinho. Ó, tô lavando a mão aqui direitinho pra ninguém falar que minha mão tá suja. Né, Madalena? Né. Então não vou gravar porque não precisa, mas tô lavando. E os peixes lá? Fumou eles ou não? Fumou nada, eles afundaram da hora. É, eu tô vendo, a coisa ainda afundou, tem medo. Depois eles voltam a comer. Aí tem aqui uns tubarões lá. É. Ali tem, hein? Sim. Quatro. Você já tinha limpado uns 20. Mas o que você tá esperando pra ajudar ele então? Agora não dá. Então, toma, sapeca aí pra nós. Não, moça, agora não dá. Eu já vim colocar madeira ali, ó. Você tá onde agora? Trabalhando? Tá indo embora, ali em cima. Ah. Eu vou lá coisar a massa, senão a massa me prejudica lá. Tá massa de quê? Reboque, é. Ah, você tá retocando? Ele tá fazendo um banheiro ali pra nós. Não olha o frango que não dá pra sapecar. Ah, esqueci, nega. Vai lá, tira pra mim aquela água lá. Trabalhei muito de pedreiro, viu, meu irmão? É. Trabalhei muito, hein? Isso aí. Hoje estou numa vida que nem eu mereço. Gente, mas tá quente. Pega aí. É, o fogo tá muito grande. Tá muito alto, né? Daqui a pouco eu vou assar esse frango aqui no fogo. É. Ao invés de eu... Cadê onde você enfiou a mangueira? Tá aí, bem. Tá só pegando nos meus dedos. Continuar.
Daqui a pouco eu vou assar um frango só no fogo aqui, ó. Seu João, vou assar o frango só no fogo aqui, ó. Não tô sapecando, não. Precisa sapecar melhor, hein? Matou duas, seu João? Ali são duas cocás, né? Cadê ela? Ali, pendurada ali. É, daqui a pouco você vai estar preparadinha para ir para nossa bariguinha. Oi, gente, não chora não. Na hora que vai comendo lá com a farinha lá, bem gostosinha, você vai ficar toda feliz. Com a polenta você vai gostar. É. E aqui tá magrinho, aqui é... Tudo macho, tem que matar essas machas. E aqui eu só não como dele a cabeça e o pé, jogo fora. Por quê? É duro? Tá filmando ali, Cícero? Tá. É duro, seu João? Não seria melhor. Não como, Cícero? Nunca comi pé de mão seco, ué. É. Qual é o corpo dela? Eu nunca comi isso, já. Pra mim é perfeito pra comer. Eu achava que era boca. Hã? No casamento de... Eu achava que era boca pra comer. Eu não fazia casamento. Mas, não, tá vendo? Eu não fazia casamento. E matava sobre frango, né? Eu matava frango. É. Fazia caramelizada e doce. Não tem quanto, né, Deus? É, atrás fazer aquela mesada e doce. Que é gosto, né? O dia na casa minha só tinha doce, guaranazinho. Tinha... Era pão com carne. Pão com carne, tinha armoço. E quando abria aquele buraco no chão? Armoço tinha frango. Cada um ia lá pegar o seu espeto lá no balcão. É que o cara fazia o espeto, a gente vinha, a gente vem amassava. Lembra disso, João? Já morreu. Ah, já. Aquela vinha lá, pulando. Isso eu não peguei. Puta, esse aqui vai ter que tirar, seu João? Esse aqui? É. Eu também acho. Mas eu tiro o máximo que eu consigo. Eu tiro o máximo que eu consigo. Pode fritar lá. E é uma galinha ou é uma, um tetel? Olha só, ó. É frango. É, calcula só essa ponta aqui, ó. Então, parece que tem ferrão na ponta. É, tá parecendo tetel. Tetel que tem ferrão. Ah, já morreu já. Já, meu João? Poxa. Ela não morreu, agora na fervendo ela morre. Olha, isso aqui tem que sapecar também. Dá dó, seu João? Então não mata, não. Não, dá dó. Tem a viva aqui dentro da água aqui. Ah, não, vivo não. Eu acho que não. Tá morta já. Tem a viva, o bicho no inferno. Tem a viva no tacho. Não tá tem tacho no inferno, tem nada, né? Não, tem nada de tacho, não. Cuidado com o tacho no inferno, quando já era criança. Cuidado com isso, era nossas mães, né? Fazia esses medos. Olha, seu João. Bem, isso aqui tá... Sim, não pode deixar assim mesmo. Vou. Tem que sapecar? Tem que sapecar esse aqui, nego? Né? O segredo é rapidinho. Hum? Olha, esse aqui eu não sapequei. Não, senhor, esse aqui não. Dá pra sapecar aqui? Não. Deixa eu tirar o peixe. Vou tirar. Nossa, então eu vou. Vai lavar a mão. Lavar. Passa o álcool gel. Por quê? Nossa, por causa do coronavírus? Nossa, eu tô tão enjoado que tá aqui na televisão. Ah, cara. Seu João e eu. Nossa, mas como que cansa aqui. Na televisão a gente não assiste, sabe? Eu sei, mas... Mas só que a gente direto. Escuta direto, é. Direto. E as mensagens que vem no WhatsApp? Um monte de coisa. Direto, tá louco, tá aí. Vai acabar com o mundo desse jeito. Ah, isso porque não tá caindo as pragas ainda. Deixa começar a cair. Eu não quero estar aqui pra ver nada, nem WhatsApp, nem Facebook, nem Instagram, nem nada. Já está ao lado todo poderoso com aqueles que ele já predestinou para isso e acabou, né? Mas, Sr. João, eu não sei o que o senhor pensa disso, mas não tem que ter medo, não. Não tem que ter medo, não. É preocupado, é tudo bíblico isso daí, está escrito ali, então, a praga vinha no último tempo. Cadê a vaca louca, o tempo lá para trás, então. A gripe suína, cadê? Então, Deus nos livrou de tudo isso, vai continuar nos livrando. É. Você sabe que eu estou feliz, seu João? Uma das coisas que eu até vou gravar agora é a receptividade que nós estamos tendo das pessoas
fala a nossa língua, né? Pessoas simples como a gente. Dentro do Brasil, mais precisamente do Brasil, o pessoal está nos recebendo muito bem. Então, e, bem, isso aqui. É para limpar, né? É para limpar. E a gente está muito feliz com isso, porque está indo esses vídeos para pessoas que estão tendo o prazer de parar na hora de descansar, ao invés de ver um programa de televisão, que eu até creio que tem mais atrativo, dependendo do que a pessoa gosta, e as pessoas estão gostando do que nós estamos fazendo, e eu fico feliz por isso. Mostrar isso aqui para as pessoas é um prazer para nós. Produção. É, vai cantando, galinha, que um dia chega o seu dia também. Madalena, tirando as penas de uma galinha da Angola, olha o tamanhozinho disso. É pequenininha. É pequena, né? A estrutura dela, em relação à galinha normal, é, eu acho que é mais dura só, né? A carcaça dela é mais dura, né? Dá a impressão que a carne dela aqui... Não é? Não é? O João vai pegar outros franguinhos que estão ali presos, já para matar também. Ele falou que não deixa solto para pegar porque ele não aguenta correr. Queria entrar aí, velho. Queria entrar. Não se consigo chegar daqui. Já carrega a cordinha, né? Lógico. Mas o pezinho dele. Ele não correr. Mas é direito. Ah, fizemos dois. Só esses dois? É. São dois pares. Eita, filmando o João pegando a galinha aí. Eita, nós, hein? O moço ali trabalhando? Ele sai correndo atrás. Lá. Né, São João? Filma esse pedreiro que aí. Que tá, o que você tá fazendo aí? Um banheiro. Banheiro? É. Ei, tem que acertar aí o pranto que o João pegou.
Então, ele falou que não aguenta, coitado. Mostra aí pra mim, seu João. Lado. O rosto do senhor sai no escuro. É preto mesmo, mas sai. Aí, Chico, você vai sair na televisão, Chico. Aí, aí, Chico Mineiro. Vamos lá. É firmar o Chico. Não vai no pé, Chico Mineiro. Tô não, ô Chico, eu não vou filmar você não. Brincadeira dele. A Madalena agora está limpando uma cocá, como a gente chama, uma galinha da Angola. E as amigas dela estão lá fora. Ah, que judiação, você matou duas cocá. Olha lá, tá vendo? O pessoal tá lá fazendo uma reclamação lá, ó. Olha que interessante. Ai, sabe o que? É que elas têm menos pelugem do que... A galinha comum. A galinha comum. E a Madalena tá aqui, toda feliz da vida. Nós estamos ajudando o seu João e a dona Nelly. Eu fico honrado porque eles ligaram pra gente, né, bem? Ligaram pra gente e nós tínhamos compromisso, mas nós cancelamos o compromisso pra vir aqui ajudá-los e ao mesmo tempo fazer essa matéria para o canal, o que é muito bom. Então aqui nós temos duas cocás, temos quatro frangos e ali tem mais dois que estão já para vir para cá. Oi, gente! Tudo bem com vocês? É, mas... Quem gostou dessa matéria, deixa aí seu like, se inscreva no canal. E ó, ativa o sininho para receber as notificações. Deixa aí o seu like. E ó, deixa aí o seu like, seu joinha. Opa, que quase... Deixa aí seu joinha. Aqui, ó. Seu joinha. Tá? Só você mesmo, né? Só você compartilha mesmo. Compartilha com as outras amigas. Compartilha. As canelinhas, as canelinhas, as canelinhas. Ó. Bom demais da conta, só. Sai daí, rapaz. Você não é convidado aqui, não, ô. Persona não grata. Já tá o seu João colocando mais um na água fervente. Hoje tu vai matar oito, seu João? É oito. Lá vai a Madalena fazer. Cuidado pra você não se queimar, viu, nega? Tá. É oito, né? É, ali tem quatro, cinco, seis com dois, oito. É. Dá um banho de água quente. Duchas corona, um banho de alegria. Não consigo enfiar o pé. Um mundo de água quente. Não, o pé ele põe. Oi? Se abrir, você enfia o pé. Cuidado, cuidado. Se pingar no pé. Eu trouxe ele cozido. Não é pra você cozinhar o frango com pena, Madalena? Não é. Mas não. Eu tenho frango. É pra você depená-lo. Ai, tem aqui. Quer que eu faça isso? Alguém tem que fazer. Então, quer que eu faça? Venha fazer também. Thank you.
corta os pés, corta os pés, corta os pés. Depois tira a unha dele, ó. Ah, é? Corta. Olha! Aí, corta as unhas. Né? Nem dá, né? Então, na hora que passar na garganta, ele, então, ele enrosca e pronto. A unha dele. Aí tira ele assim. Unha lá os pés. Aí a gente corta a cabeça dele aqui, pescoço. Isso aí você vai separar. E a gente tira o bico. E o bico. Frango caipira é outra situação em relação a frango de granja, não tem nada a ver, não? É duro, né? Rapaz, que diferença é essa? Aí, eu tiro o bico dele, porque quem come a cabeça do frango, come a cabeça do frango, eu corto aqui. Eu gosto de comer a cabeça do frango. Também e gosto e muito. Se alguém tem nojo, eu não sei, mas eu como. Depois eu corto aqui a parte... O coranchim? É esse aí que é o coranchim? É, eu corto isso aqui. Primeiro para não sair junto com, né? Uhum. O reto dele. Nossa, aqui ó. Já enfiei o pé lá na água. O meu pé não. O pé da galinha. E tá tirando, agora tô tirando a pele, né? Geralmente ele sai assim, mas... Depois você pega, você faz assim. Abre ele, né? Até e o barulhinho dele, ó. Abre ele bem de leve por cima para não furar a tripa dele dentro. Entendi. Senão o cara pega a faca aí e já era, né? Ó. Se você colocar... A faca muito funda, você corta a tripa dele. Entendi. Então você corta. Aí corta assim. O fel também, né, Sejão? Perigoso cortar. É, então o fel você tira depois. Que foi, Madalena, falar pra mim? Ó. Sim, tirando a pele. Minha neguinha já sabe. Eita, nós. Estou tirando com a mão esquerda. Tem que eu tô lembrando aqui de algumas pessoas que a gente pode mandar um abraço, Madalena. Pedacinho do céu. Gosta de coisas da roça. Pedacinho do céu. A Zil. Zil, jeitinho mineiro de ser. Isso. Aquela 30 lá, Cris. É, eu esqueci agora. Você me perdoe, mineirinha. Mas você também é das nossas. Aquele senhor querido lá de Mirandópolis, que eu não marquei o nome dele. Entrou um senhor agora de Ribeirão Preto, que trabalha com equipamentos, pelo que eu entendi, cirúrgico. Aquela moça, Laude. A Laude está sempre com as poesias, os poemas dela nos prestigiando. Aquele senhor querido de Chumbo em Ação, também, que ele gosta muito de armas, eu também sou apaixonado. E tem um que ele faz Bushcraft, que eu também não sei o nome, mas ele sabe quem é ele. E tem uma Sueli Santos, se não me foge a memória, outra querida. Também tem que mandar um abraço para Neirce. Ô Neirce, querida, como é que você tá? E a nossa querida Regiane, como é que é, Madalena? Janaína? Tô ficando velho, tô ficando velho. Não, é do Rio de Janeiro. Eu não lembro. Aí o fel fica aqui. Se você furar ele, você tira a marva. Então você tira ele, tem um felzinho aqui desse tamanho. Tem fel mais, tem fel aqui. Deixa eu ver maior. Qual que é, esse aqui do lado? Esse aqui que eu tirei, ó. Esse que é o fel. É o fel dele, ah, tá vendo? Tô vendo. Eu não posso furar esse aqui. Porque furou, esse aqui estragou a carne. É amargo. Estraga o fígado, né? O fígado dele só. Sei. Então, porque ele daí fica amargo. Ele não pode furar aqui. Daí estraga essa parte do frango aqui, que é o fígado, né? Que, aliás, é muito bom, né? É, irmãos de Bagé também. Tem, mostra aqui, ó. Vou colocar aqui o outro. É, eu tô tentando lembrar o nome da nossa querida do Rio de Janeiro, bem. Você conversa com ela todo dia. É, puxa vida. É a Geane. Geane. És tu. Também tem a nossa querida Janaína, Josué. E o Kaique. Que são outras pessoas também prestimosas. Dá pra puxar assim, velho? Né? Dá pra puxar assim? Dá, é porque tá quente. E é duro, não é que nem um frango de... De granja, que é molinho. Mandar um abraço pro seu Deca, mas a família. Dona Sevilha, querida. O Anísio. Yeah. Outro precioso amigo. Ó. Oh, beleza. Pro irmão Zezinho. A irmã Wanda e a família. As crianças. As crianças amáveis que eles
possuindo na casinha deles. Irmã Hélida. Isso. Irmã Raquel. Ah, irmã Raquel. Um beijão pra você. A mulher da pamonha. Da pamonha não. Do pão de queijo. É tanta coisa boa que eu tô confundindo as coisas. E o seu João agora já vai limpar aqui. Pra colocar outro frango ali. Eu até peço para os meus inscritos que não reparem os meus esquecimentos. Eu não sei se isso é de canceriano. Gente, se você me der o número de telefone, eu não anotar, eu esqueço. Se me der seu nome, eu não anotar, eu esqueço. Mas tem uma coisa, se eu te ver aqui hoje, daqui um ano te ver no Japão, pode ter certeza que eu sei que eu vou te conhecer. Nessa parte eu tenho memória fotográfica. Não é porque eu sou fotógrafo também não, é porque eu tenho memória fotográfica. Eu vejo um rosto na multidão, eu sei que eu conheço aquele rosto. Agora dá o número de telefone pra mim que eu vou esquecer. É, se eu não marcar, esqueço. Eu sou boa pra guardar vozes. Eu guardo o som da voz da pessoa. A Madalena tem uma coisa boa também que eu admiro nela, que ela consegue comparar um rosto de alguém com outro rosto de alguém que pode falar, não parece com fulano? Pode ver que parece. Nisso ela é boa. E também tem noção de espaço. Eu não sei nem quantos metros dá daqui lá na casa da Dona Nelly. A Madalena é capaz de acertar, é outro dom que ela tem. Esse é o Deus que a gente tem, que dá um dom para um, dá um dom para outro. Um toca bem, outro só arranha. Um canta bem, outro só fica engasgado. A voz tá fora rachada. Tá fora rachada e por aí vai, porque é assim mesmo. Seu João hoje matou 8 e tem mais 12. Seu João, fala para nós aqui o que o senhor acabou de falar para mim, que eu não conheço. Essa angola que eu acabei de abrir agora é angola macho. Angola macho? Por causa desse daqui. Deixa eu ver, mostra pra nós aqui. Por causa desse daqui. Ah, tá. Esse aqui é o testículo dele. Aham. Entendeu? Essa faca aqui já trabalhou muito, hein, seu João? E já tá até fina, tá parecendo mais um punhal. Seu João, termina de abrir aqui, ó. Eu abri errado. Desse lado. Esse lado. Ah, o senhor tem um lado certo, né? Olha. É que eu peguei ela ao contrário, seu João. Agora o Cícero vai. Vem trazendo, né? A bacia com os frangos. Ele quis ter esse privilégio. Pessoal, olha só, 8 peças aqui dentro, ó. 6 frangos e 2 galinhas da Angola, 2 machos da Angola, 2 cocás. E vou falar uma verdade, hein, que peso bom de carregar, viu? Que peso bom de carregar. Agora a gente vai lavar, cortar. R$70. Esse daí vai dar uma coma? R$70. Pra fazer uma trança? É? Já faz 3 anos. Aí eu falei, então muito obrigado, que não dá não. Esse daí vai dar uma trança? Peraí, vocês vêm de tarde pra pagar R$70 pra fazer uma trança? A cabeleireira mesmo cobra 15 a minha cabeleireira. Qualquer longe também, né? Por isso que... Agora estamos aqui gravando o seu João, destrinchando os frangos, a Madalena também está ajudando, lavando. Estou lavando, limpando. Lavar bem lavadinho. Portanto, pessoal, se porventura vocês viram alguma mosquinha, ouvirem alguma mosca por aqui, não esquenta a cabeça não, tá? A gente não chama elas, não convida. Elas não são convidadas, elas vêm porque são intrusas, Madalena. Seria a palavra certa? Enxeridas, exibidas e por aí vai. Mas tudo bem, faz parte.
socando no meio da onde, Chico? No chão? Agora a Madalena tá com a cocá, fazendo a limpeza dela. A cocá tem uma cor escura, né? Bem escura. A cor dela é diferente. Provavelmente porque é uma outra raça, porque também vai longe, né? A cocá voa, vai para outras regiões, come outras coisas. Eu creio que é isso que faz com que... Ela é galinha de Angola. Então ela veio da Angola. Galinha da Angola. Agora é a hora da limpeza. Aí o frango caipira como é que é, tá vendo? Se fosse um frango de granja, precisava bater desse jeito. Não dava nada. Aqui nós temos o fogão a lenha 2, que esse aqui é da casa, lá de baixo era o que ele ferve água para limpar os frangos. Não sei o que tem ali dentro, mas tem algo cozinhando ali. É lógico, né, Cícero? Tem algo cozinhando ali mesmo, né, o meu? Tá queimando arroz não, dona Nelly? Vou tirar daqui então, tá? Tá cheirando, já. Tá cheirando arroz, tá? Eu já senti o cheiro. Seu João agora vai nos ensinar uma coisa que muitos conhecem. Mostra pra nós, seu João. Isso aqui é a parte que a gente corta, que é o joguinho dele. Quando corta certinho assim, fica uma parte pra cá, uma parte pra cá. Depois que você come, ele fica aqueles ossinhos. Fica um V, né, seu João? É, fica um V. Depois você pega, você tosta um pouquinho no fogo, você puxa. Um puxa de um lado, um puxa do outro. Aquele que você quer a partinha maior, ganha, ó. Aposta, qualquer coisa que for feita. Eu fiz muito isso, seu João. Algumas eu recebi, outras não. Tá. Algumas eu paguei também, outras não. Olha os ossinhos aqui, tá parecendo muito bem aqui. Eu fazia aqui, muito com a minha mãe, tá? Um desse lado, outro desse lado. Põe um V aí, né? Certinho, é. Ó. E fiz muito isso quando era criança. Não, deixava no sol pra secar, que eles secam direto já na... E a Madalena tá toda feliz ali. Madalena, vamos almoçar, porque senão vai acabar pegando o frango cru aí e dando a mordida. Dona Nelly agora já tá começando a preparar o frango aqui. Esse é o verdadeiro franguinho na panela. O fogão de lenha. O fogão a lenha, olha lá que beleza. Ai, coisa boa, coisa boa. Olha o tamanho do pilãozinho dela, gente. O pilãozinho de amassa alho. É, ué. É, pequenininha, né, Nelly? Também você tá mexendo com o seu João nem chega, né? Porque a pancada de ser na cabeça do seu João, já era, seu João. Coitado do velho. O velho não merece isso não, a gente boa demais. É. Já aprontou com a minha esposa isso aí, quando trabalhava junto. Ô, oh, vontade de dar um cascudo nele. Mas hoje eu vejo que tudo aquilo foi preparação de Deus pra gente ser amigo no futuro. Olha que coisa. Eu acredito nisso, viu? Eu sempre acreditei nisso. É, né? É, ainda fica dando risada ainda. Ainda faz graça ainda. Porque de tudo lá da escola, quem ficou amigo foi vocês mesmo, né? Então, que coisa, né? Ele ainda falava assim, nossa, mas a Nelly é brava, viu? A Nelly é brava. Mas é, eu vou falar, mas o bicho não tem vergonha. A Nelly é brava, mas brava. Brava, a dona Nela é mansa que só ela. Nunca vi uma pessoa tão mansa. Oh, é mentiroso. Mas pensa numa família, gente. Os filhos, as noras, eles aqui. E nós viemos aqui porque dona Nela gentilmente precisava de uma ajuda e também disse que estava com saudade, o que eu acredito mais na saudade do que na ajuda. Se a gente pudesse ficar em casa, ficaria, ela não ia achar ruim. Mas disse que estava com saudade, estamos aqui matando saudade, estamos ajudando. E a coisa tá boa, tá rendendo. Aí, ó. E olha lá, ó. Beleza. Aqui, agora o seu João já embalou todos os frangos aqui. Nós já compramos um dele. E agora vai para o freezer. O freezer tá onde, seu João? Deixa que eu levo. Não, pode ir firmando que eu vou levando. O freezer tá onde? Lá dentro? Então eu vou fazer que nem eu tô fazendo casamento, ó. A noiva vem vindo assim, você vai indo assim de costa, ó. Então não pode tropeçar e cair pra não ficar feio. É.
Igual quando eu fazia casamento. Mas a noiva tá entrando muito rápido, tá louco. Aí, vamos lá agora. Vamos lá para o freezer. Eita, coisa boa, é coisa boa. Guardar no freezer. Tem que vale a pena morar na roça, o motivo é esse, hein? Quanta coisa boa guardada, né, seu João? Tem coisa aqui no freezer, tem linça, tem... Aqui é a polpa de acerola que eu guardo aqui, de maracujá, essa polpa aqui. Fazer suco? É fazer suco. Aí quando tá fora de época, você tem um suco fresco. Isso. Tá bem geladinho e conserva, né? Essa é a riqueza de quem mora no campo. É uma delícia. Uma coisa boa. Tudo separadinho. Ah, você separou os pés, belezinha, tudo separadinho pra saber quem é quem. Moela. Moela. Isso. Pode fechar, seu João. E vamos voltar pra lá agora. Que tem a dona Nelly agora mexendo já na carne, olha o ponto que já tá chegando a carne que a dona Nelly tá preparando, né, dona Nelly? Começando já a dourar, né? Verdade. Coisa boa. Vou registrando isso. Tá quase na hora do almoço. E aí, dona Madalena, como é que tá esse frango? Tá quase bom, filho. É que ela não gosta de fazer na panela de pressão, que ela disse que ele... Não, de fato, né, bem? Ele é cozido de uma forma muito forçada, né? Aí não, aí... Fica muito mole. O sabor fica gostoso, bem, né? Daí ele vai cozinhando e fritando. É, entendeu? Exatamente. Ela tá certo. Mas tá quase bom. Aí estamos dando água na boca. Olha, assim. Pega um pedaço e come. Pega um pedacinho aí e traz no prato, filha. Aí, ó, que gostoso, tá vendo? Ai, que gostoso! Ai, que gostoso! Quer? Não, eu vou procurar um pedaço de bambu pra poder fazer umas... Ah, é, uma carne muito mole, não presta, já basta o frango de granja, rapaz. Entendeu? É, lógico, aí. Gostou mesmo, gostoso mesmo é comer isso aí com farinha, né, seu João? Ei, seu João, hein? Nem reclama da vida, né, seu João? Mas graças a Deus eu tava precisando. Ué, seu João, você tá usando garfo e faca? Que chique. Não come com as mãos, não? O senhor não come com as mãos? Ah, come com as mãos. Tem gente que fala assim, não, eu como com garfo e faca. Ah, então você tira as mãos. Então, o senhor foi esperto. Vou comer esse. E ali tá o outro batendo pesado também? O João é mito. É, o João tá que tá. Oi, nega. Olá pessoal, carne de galinha é frango caipira, não é galinha não. É eu tô todo decepcionado com essa carne. Por quê? Ah, eu queria fazer um negócio bem bonito. Eu fico a pessoa assim, chamar a gente pra ver as coisas, já fico. Mas tá gostosa? Não, mas eu queria fazer com molinho, pra comer. Ela queria com molho. Uhum. Eu esqueci de falar. Só que ela me falou pra mim pôr água. Uhum. Eu como tava sequinha, eu fui fritando. Tem um costume feio de pensar as coisas e não falar. Não, não falou nada. Eu acho que as pessoas têm que adivinhar o que eu quero, você entendeu, hein? Tá muito gostoso. Tá gostoso. Tá muito bom. Uma abrir molinha assim pra comer com a polenta. Pra comer com polenta. É. Não é comer comida seca, ó. Dê-lhe água. Água quente, nem gelo, não tem. Pra forminha de gelo bastante. Tem tudo no freezer. Depois, quando. É uma delícia, meu Deus. Ela tá muito bom, bem temperado. Eu gosto de carne assim. É, bem temperada, né? Tá carne bom. Sem sal, meu Deus. Assim, eu gosto meio durinha. Bem firme. Isso, bem firmezinha. Achei que chegou aí, encheu o carro e foi embora. Tá gravando. Fechou de moto ali? É o homem. Meu irmão. Você tem que eu encher de moto? Eu comprei uma moto aqui lá. Bora. Não é a brocha do bicho ali? Não, não, não.